gente, mais um vídeo. Vocês já estão vendo aqui a água. Não tem toda a quantidade aqui, que somente tem 30 litros. É basicamente uma repetição de uma receita que eu fiz com a autorização da dona Maria Helena, que é da água sanitária. Só que eu fiz uma água sanitária perfumada. Então, eu fiz uma pequena modificação, né? E, gente, eu vendi muito bem, todos gostaram. Para vocês que querem vender, podem fazer, não tem tanto gasto assim, tá? Por isso que eu estou repetindo a receita, porque da primeira vez parece que as pessoas não prestaram muita atenção. Então vamos dar atenção, você aí que está querendo ganhar uma graninha extra, essa é uma boa receita para a gente ter um bom retorno, tá? Da outra vez eu coloquei 5 litros para 34 litros de água, eu botei 5 litros. Aqui tem 30, eu vou colocar 4 litros, sendo que uns reclamaram que eu botei cloro, outros falaram que eu botei água sanitária. Então aqui tem cloro forte, caiu, ainda bem que caiu no balde. E aqui eu tenho água sanitária, alvejante, desinfetante. Então, para não haver problema nenhum, eu vou colocar 4 litros aqui. Vamos completar 44. E ao invés de eu colocar 350 gramas de soda cáustica dissolvida em 1 litro d'água, eu coloquei 400 gramas de soda e fui dissolvendo até que completasse 1 litro. Como isso, Andréia? Eu fiz assim, ó. Tá? Eu tenho medidor. Tá até aqui quase derretendo. Quase derretendo. Com essa soda aqui. Deixa eu ver uma maneira para eu poder pegar para vocês. Vou pegar o pano aqui ajudador, só falando assim. Tá muito quente, tá muito quente. Ó. Tá vendo? Eu dissolvi. Tá quase derretendo o meu. Vai pegar o pano aqui dentro, mas não tem problema não. Esse pano aqui é meu ajudador mesmo. Meu ajudante. Eu vou colocar aqui, tá, gente? Então, eu botei aqui, tem medidor aqui. Botei 400 gramas de soda cáustica em escama e dissolvi, completei até 1 litro d'água. Tá? Só pra vocês saberem. Isso que eu fiz. Vou dar uma mexidinha. A minha água amarela que vocês conhecem, mas eu quero mostrar a vocês como é que ficou o cloro, ficou branquinho, ficou muito branco, tá? Eu vou estar colocando agora, vou colocar mais um litro, ficou 31, certo? Vamos colocar agora a água sanitária, tem 2 litros aqui. Bel, pode chegar pra mim o cloro? É uma coisa super rápida, gente. E que deu um bom resultado. Pra mim, deu um bom resultado. Agora aqui eu tô colocando cloro forte. Fiz só uma pequena modificaçãozinha, tá, dona Maria? Nossa receita tá aí, tá? Então aqui, agora é só a gente acrescentar, ela tem uma coisinha aqui dentro, e eu quero mostrar pra vocês, apesar de que esse vasilhame aqui já tá até meio que sujo, mas a cor que ficou, eu não sei se tá dando pra vocês verem direito, deixa eu ver, tá, ó, ficou branquinha, minha água é amarela, vocês sabem, né? Então aqui, ó, vou derramar aqui dentro mesmo, ó. Tá dando pra vocês verem. Isso aqui é o meu que eu tô usando. Eu simplesmente boto um pouquinho de água, boto essa água sanitária perfumada que eu fiz, mergulho meus panos de prato, não preciso mexer em mais nada, nem esfregar nada eu preciso, graças a Deus. Então, pra gente não fugir da primeira receita, eu vou colocar a essência. Essa essência aqui é de marine, tá, gente? Eu comprei o vidrinho assim, não precisa colocar muito.
Vou colocar somente duas tampinhas, porque essa essência dá boa mesmo. Que é a essência que nós usamos para fazer o desinfetante. Ó, tá super cheirosa. Então aqui nós temos um total de quê? 35 litros. Bom, o que que eu tenho que fazer agora? Super cheirosa. Então nós aumentamos a quantidade da soda e reduzimos a quantidade de água sanitária ou de cloro, tá? Mas isso não significa que você tenha necessidade de reduzir. Então aqui ficou 35. Eu tô aqui com um balde aqui, tá? É que para eu levantar aqui eu tenho pouco espaço, mas eu acredito que dei para vocês verem. Eu tô aqui, ó, com um balde que tá com mais 10 litros. Mas isso a gente só pode fazer se esperar a receita dá uma descansada, os componentes aqui dão uma descansada. Nós sabemos já que faz o efeito, né? Eu mostrei a vocês na meia da outra vez. E dessa vez eu vou querer mostrar no pano de prato. Só que eu não vou mostrar nesse vídeo, pro vídeo não ficar muito longo, tá? Eu vou mostrar a vocês como ficou, se eu acrescentei mais água ou não. Nós vamos encerrar aqui com 35, mas eu tenho mais 10 litros de água ali, que eu tenho passado os dias, tá? Por quê? Porque esse cloro aqui, eu chamo cloro, né? Eu vendo como cloro, que é água sanitária perfumada. Conforme a gente faz uso, eu sei que o cloro fica assim. Ele é tão forte, mas tão forte que a nossa mão fica murcha, entendeu? Então... Me aconteceu o seguinte, essa preocupação. Vou acrescentar um pouquinho mais de água, mas aí vocês vão colocando um litro, vão vendo a cada dia, até o dia de descanso dele. Eu deixo ele descansar, gente, de 21 a 30 dias, tá? Mesmo estando com essência, ó, que cheiro gostoso. Um cloro super, super, super bom, tá? Então essa receita aqui é cloro perfumado. Não é uma água sanitária perfumada, é um cloro perfumado, porque eu estou vendendo aqui como cloro, tá? Como eu mostrei a vocês, ó, vou botar na mão, deixa ele descansar bem, ó, como é que tá bem claro, e limpa muito. E depois, nós vamos fazer essa receita aqui com o nosso próprio cloro. Vamos multiplicar, entendeu? Não sei se vocês entenderam, tá? Mas essa vai ser a primeira receita, vocês estão vendo, do nosso cloro, para você que quer vender. A essência é opcional, tá? Então vamos lá, para vocês não perderem os ingredientes. 30 litros de água, água torneiral mesmo, 4 litros... de água sanitária ou cloro. Eu dou preferência ao cloro, porém dessa vez eu coloquei cloro e água sanitária, porque estavam falando, tá? Mas eu dou preferência ao cloro. Então 4 litros. E ao invés de eu colocar somente 15 colheres, que da outra vez eu coloquei 15 colheres, tá? E deu um total de 350. Eu coloquei 18 colheres, que deu um total de 400. Tá? Essa colher aqui minha, botei só da casca de escama. E completei com água, fui dissolvendo, até que chegasse a marca de 1 litro. Despejei aqui dentro. Despejei a água sanitária. E coloquei a essência. E deixa descansar, gente. Não tem. É venda certa. Eu coloquei, só tô com 1 litrinho desse aqui, ó. Eu coloquei nessa garrafinha aqui de 1,5 litro. E tô vendendo isso aqui a R$ 2. R$ 2,50. Tá? Porque foi feito assim, como foi a primeira. Agora eu vou colocar naquela garrafa maior, eu vou vender de R$ 2 a R$ 3. Então dá pra você vender, tá? Dá pra você vender. Só a gente ter esse cuidado, aquilo que eu falei com vocês, ó. A gente tem que pegar e não fazer nenhum mal pra gente, tá? Ó, um cheiro super gostoso. E assim vai sendo, vai terminando a nossa receita. Sabendo que eu vou voltar nela, mostrando
o resultado, né? Ou seja, o efeito dela na roupa. Qual é o efeito dela na roupa? E se eu coloquei mais água. Porque vai ter que descansar um pouquinho pra gente poder, né? Ir vendo, apurando. Eu vou fazendo assim. Vou fazer um teste agora, tá? Sem luva mesmo, porque o cloro, quando a gente... Eu, quando mexo em cloro, eu não boto luva nenhuma. Pra saber se o cloro é bom, a gente tem que meter a mão nele e sentir assim. Eu sou assim. Apesar de que muitos acham errado, né? Mas a gente que tá acostumada e quer pegar, a gente sente assim. Uns compram através dos olhos, né? E eu gosto de pegar nas coisas pra saber se tá legal. Você vê que tem até um aviso na loja, não toque. Esse aviso é pra mim. Porque eu quero logo tocar pra sentir a mercadoria. Então a gente vai terminar essa receita aqui, já tá terminada. Nós fizemos aqui 35 litros de cloro perfumado. Cloro, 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 cloro. Isso aqui é um cloro maravilhoso. Pra você que quer vender, tá? E vai vir número 2 pra gente poder mostrar a eficiência desse cloro. Certo? Um beijo bem grande pra vocês. Tchau. Gente, vocês estão vendo aí a água mexendo? Aproveitar. Coloquei mais 5. Tá? Então são 40 litros. Ó, como é agora. Então a gente vê que ele tá forte. Eu botei a mão nele e tava forte. A mão, como é que fica murcha? A outra tá legal. Então assim que eu vejo se meu cloro tá bom ou não, eu fio mãozão assim, aí vejo. Então deu 40 litros, gente. Com essa quantidade de ingredientes que eu passei pra vocês. Certo? Então vamos encerrar aqui. Mas eu vou mostrar a vocês o teste depois. Beijão.